So let's enjoy. Então vamos curtir. Vamos curtir muito. Vamos curtir muito. Ok, thank you, obrigado. Ortinho, boa noite! Boa noite! Meu nome é Kyuhyun. E aí, galera, tudo beleza? E aí, galera, tudo beleza? Bom ver vocês! 2013년, 50년 말인데요. Depois de 2013, faz 10 anos. Eu estou muito feliz. Bora divertir. Preparados? Sim. Preparados?